pegando 6. Gente, tá melhor com flash ou sem? Com flash, né? Mas sem flash nada. Bem, né, gente? Hoje eu vim mostrar pra vocês como fazer uma cold slime com aqueles gelzinhos que saem da fralda. Eu não mostrei o tirando, porque senão ia demorar muito. Mas, ó, tem bastante. Deu uma fralda. Gente, deixa eu tirar o flash que fica sem flash. Gente, tá muito... Tá dando escuridão. E aqui deu uma fralda, tem, né? E rende muito, tá? Eu vou fazer com a cola Maxi. Cola Maxi não é uma cola muito boa pra slimes, mas eu dei uma chance de dar certo, dei outra, não deu. Vou dar outra aqui, né? Não sei se é lote, gente. A colazinha já tá aqui dentro. Deixa eu até esquecer que eu tinha aqui. Aqui tem 40 gramas de cola. Gente, a gente paga uns 75 para 90 gramas de cola. Eu recomendo vocês comprarem, mas eu queria gastar só um pouco. Olha, escorrendo a cola. Eu já limpei tudo aqui e também porque eu ia ter que limpar. Do jeito que eu fiz, eu limpei justamente pra isso, pra não sujar. Minha irmã tá em casa fazer consulta. Pra quê? Vocês vão perguntar. Sua irmã tá doente? Não, gente, minha irmã tá grávida. Eu não sei se já aconteceu no canal, mas vai descobrir segunda-feira se é menino ou menina. E eu tô muito ansiosa. Ai, meu sobrinhozinho. Pronto. Depois disso, eu vou pôr um pouco dessa misturinha mágica que eu faço com um monte de coisa. Eu vou pôr bem pouco, gente, porque essa misturinha tá muito linda. Eu acho que eu exagerei em algum ingrediente. Ela deixa super mole, ajuda. Mas como a cola Max já é líquida, então não muito. Ele tem um ativador, que é o água boricada com bicarbonato de sódio. Oh, não mudou nada, tá vendo? Gente, minha água boricada tá do resto. Engrossou mais, então eu vou mexer bem. Não mudou quase nada, mas engrossou um pouco. Que eu já não dei de chá, tá, gente? Tô tentando tirar aqui. Pronto, mais bicarbonato. Gente, é bem baratinho o bicarbonato. Você pode fazer com bicarbonato e água também. Mas quando eu faço não dá certo. Mas tem gente que faz e dá certo. Você pode ter essa chance. Fortalecer aqui minha água boricada. Quando você põe muito, gente, fica forte a misturinha. Mas tem hora que deixa tão forte que você pode pôr um pouco e só pra ele tá fraco e não conseguir dar o ponto no slime, que ela já vai ficar dura. Já aconteceu isso comigo? Não! Mas pode acontecer. Se você pôr muito. É porque tá do resto. Porque eu tenho esse ativador, mas ele não presta. Não presta assim, demora muito de ativar. E só ele por um ativa. Você tem que dar uma ativada com isso aqui. Vamos ver agora se vai mudar. Não deu muita mudada. Deu empelotada, então você tem que ir mexendo. Cola Max é negócio de mexer. Você não pode, você vai falar, nossa, vou mexer, então eu vou dar logo, picar, ativador. Aí vai ficar dura. Então você vai pondo de pouco mesmo, porque a Cola Max ela demora mesmo pra ativar. Mas se você mexendo de pouco em pouco, você ir pondo as misturinhas de pouco. Qualquer mistura, gente, pode ser o Borax, qualquer uma. Principalmente se estiver forte. E você tem que deixar ela mais durinha, gente. Não dura, assim, de ficar quebrando, mas grudento, vamos dizer. E tá. Chibateira. Isso não significa isso aqui, assim, tá? Deixa eu ver. Não aqui na minha escola. Olha, gente, que o ativador deixa lixo. Agora vamos mexer bem. Pra ajudar já. Tá empelotando já, gente. Não sei se o bicarbonato empelota muito. Você tem que ir mexendo bem.
Aquele ativador ele não tá prestando, gente. Não sei o que foi nele, não sei se eu tenho que pôr mais aqui. Mexe bem. E, gente, aquele ativador, não sei se é porque ele é água lubrificada. Ele come carbonato com água normal. Eu ponho água normal pra render, né, gente? Porque passa muito slime. Esse potinho aqui é daqui meleca, que tinha uma. Só que e eu prefiro 1000 vezes slime do que aqui meleca. Vai mexe muito, gente. Tá começando a dar uma pelatada. Acho que eu vou gastar todo o meu ativador nesse aqui, nesse slime. Ó, engrossou bastante. Tá nesse ponto já, então eu vou pôr a tintura. Já era pra não ter puro, só que esqueci. Minha tinta verde já tá acabando, tem mais amarela. Gente, eu fiz minha slime codes já e deu muito certo. Também foi com cola max. Só que ela já tava pronta. Eu tinha feito ela, já tava total pronta. Deixa eu ver aqui um pouco. Ui, gente! Deu ponto! Eu achei que era mentira. Ó, a tinta com a cola dá ponto mesmo. Não sabia dessa. Vou mexer muito. Olha, a tinta já ajudou bem mais. Gente, aqui ó, vai ver a slime pra mostrar. Tá bem pequena, porque... Gente, e ela fica na consistência muito boa e fica muito elástica. Ó. É cold, gente, minha primeira... Essa aqui foi minha primeira. Já vai ser a segunda, se der certo, né? Aí, se não der certo, eu guardo essa navezinha. Mas não sei se dá. Era pra me ter feito depois, cara, se ela tivesse pronta, mas... Ó, já tá dando ponto já. Então a Max parece que ela vai dar ponto, só que não dá, sei lá. A gente tá mexendo assim, parece que tá dando ponto, ó. Só que na verdade não tá. Aí, agora sim tá dando a mistura. Gente, eu sou dessas de mexer já com a mão, mas eu não vou mexer porque eu preciso pôr mais ativador, esqueci. Já ia esqueci. Da última vez, se a coisa eu fico doida pra ativar logo, aí deixa eu ver o slime. Já tá começando a soltar, então eu vou pôr uma gota. Sabe? Uma gota. E vamos misturar bem. Deixa eu ver se ela tá quebradiça. Ai, gente, ela tá grossa, já tá grudando já, ó. Vou mexer pra você ver, ó. Vocês estão vendo? Não pode que tá ficando muito grande. Aqui não é o ponto, você tem que deixar ela mais durinha que isso pra pôr, porque deixa muito líquida pra ver. E rende muito mesmo. Caso me dê no pote. Ah, mas tá muito bonita na mão. Já ia meter na mão. Ainda bem que tô atenta hoje, viu, gente? Não sei se é porque ela não tá ressecada. Ó, gente, já tá dando ponto. Mas tá bem assim, tem que abrir isso. Vamos ver, né? Ó, já desgrudou total, então eu vou pôr logo na mesa. Pra ir dando ponto. Tá líquida, bem grudenta ainda. Não vai chegar. E essa meleca aqui. Tá até minha irmã mais velha. Mas eu vou limpar, né, gente? Gente, não tá boa. Gente, se você lembrar, sempre que eu faço um Cola Max fica muito gloss, sério. Ainda bem que eu amo usar um gloss, né? Tá elástica assim, mas tá bem grudentinha. Eu acho que se eu mexer aqui mais nela, porque ela já tá meio quebradiça. Aí se eu acho que eu pôr aqui mais ativador, já vai ficar cuidado. Ó, tá boa, não tá pior slime. Tá clique, tá gloss. Mas a Cola Max não é uma cola muito boa. Mas se você tiver aí com pouco dinheiro, dá de você fazer se você ir na calma. Mas ela tá com consistência muito boa. Eu vou deixar ela mais grande aqui, porque se eu tiver mais, vai dar merda. Eu vou pondo de pouco em pouco a neve. Tem uns bolinhos aqui, mas não tá... Vou pegar aqui o gel. Gente, o gel não é aquele algodão que você... que vem primeiro. É que fica depois do algodão. Espero que fique for... Oh, 12. Tem que misturar muito. Tá
tá bem diferente, vamos dizer. Ficou mais durinha. Depois da que eu não gosto. Minha misturinha mágica. Que não sei se vai dar muito bem de coisa, né? Eu acho que vai ficar muito. Gente, eu ia fazer mais cedo, quando minha irmã tava aqui. Só que eu dormi. Aí falei, quando eu acordar, eu faço minha tarefa de casa. Depois da tarefa de casa eu faço 6 lives. Só que aí, depois que eu fiz minha tarefa de casa, Cícera não dei tomar banho. Cícera é minha irmã. Aí, eu fui tomar meu banho. Aí, Cícera foi tomar o dela, né? Aí, né? Ah, gente, tá uma coisa boa. Sério, gente. Rende muito. Vamos pôr mais um pouco disso aqui. Eu quero gold mesmo. Não que seja, na minha opinião, até agora as lâmpadas que eu já fiz, tá sendo a mais, tipo assim, gostosa de consistência. Mas assim, tipo, gente, eu vou dar uma arrumada aqui já. Tem um pouco de cor, mas eu não vou tirando. Vou guardar tudo aqui já. Tá bem bagunça. Deixa eu guardar esse ativador. Essa colher, essa bolsinha. Eu já vou arrumando, gente, caso aconteça um imprevisto, né? Já tá coisa pra arrumar. Ai, coisa mais, gente. Ai, como eu sou exagerada. Ai, que delícia, gente. Fica muito boa, sério. Gente, não tem aquelas nevezinhas falsas? Não sei se vocês vendem no site de vocês. Na minha não vende, tá, gente? Mas se vender é melhor do que a fralda, tá? Eu não falo isso por experiência, porque eu já vi na internet, mas não sei se é verdade. Se não se vende, a mulher disse que é bem baratinho, que é 5, parece que é 5. Essa base aí, vou pôr mais uma vizinha. Eu tô tentando pôr as partes que tá com menos algodão. Gente, vocês não vão conseguir tirar todo sem pôr, deixar o algodão. Tá vendo? Vai ficando mais líquida. Depois as outras. Ó, for, deixa líquida mesmo quando você vai pôr a misturinha. Mas ela tá super de contar, viu? Rende muito, gente. Vocês viram o tamanhozinho dando slime? Eu vou mostrar agora também que ela tá. Tá muito boa. Ai, gente, tá parecendo uma neve mesmo. Eu vou terminar aqui de ativar, né? Com vocês que não vou travar. Nossa, trocou de slime. Eu já vi gente fazendo isso, mas eu não faço, gente. Então, portanto, que eu não quero perder, né, a confiança de vocês. Eu vou pôr mais nevezinha, mesmo que esteja um pouco de algodão. Eu vou pôr. O tanto que tá dando de pôr. Gente, quantidade você que decide. Quantidade de neve, quantidade de slime. Se você quer muito gold, você põe muito. Eu tô fazendo, ó. Gold slime. Tá começando a desligar, gente. Mas eu só vou um pouco. Bastante. Então vou dar uma ventilada. Hoje eu nem fiz bagunça, né? Porque eu limpei os negócios, fralda e tudo mais. Eu não faço muita bagunça. Gente, vocês vão falar, nossa, tá quebradiça. Não, gente, é porque a flor é assim mesmo. Essa aqui tá melhor do que a de ontem. Tá mais flor. Não sei se foi a fralda aqui, onde eu usei turma da Mônica e eu já usei no ursinho. Não sei se foi a fralda que mudou o ponto ou a consistência. Mas eu vou limpar aqui essa mesa, né? Coisa vai mesmo. E, gente, tem outra taça aqui que eu vou misturar. Essa cor aqui tá mais escura do que essa aqui tá mais clarinha. Então vamos misturar, né, logo as duas pra ficar bem grandona. Já tá bem grandona, mas ainda, né, porque já tá grande. Ah, mas... Gente, aqui eu só gosto da coisa da consistência. É melhor que esse que butter do que fluff pra mim, do que tudo, gente. Olha isso, como ela tá boa. Não sei, gente, quando eu tô com a minha colega pra fazer isso com o Max, nunca dá certo. Ela fica dura, espedaçando. Essa aqui tá assim, porque ela quebra um pouco assim, gente. Mas não é por causa da cola. É por causa que é slime em neve, gente. Cold slime, slime tipo, parecido com neve, ó. Olha isso, ela é muito boa.
Mas ela quebra um pouco, assim, por causa da nevezinha. Mas ela é super boba. Ai, acabou. Ó. Uma fralda, gente, deixa ela super fofa. Pode ser até aquela fralda que tá pequena aí no seu sobrinho, na sua sobrinha, no seu primo, na sua priminha. Isso aqui é porque eu brincava de boneca. Aí eu comprava fralda, gente, pra minhas bonecas. Mas eu não compro mais não, porque eu não brinco mais de boneca. Porque é meu... Tinha slime. Deixa eu ver se vai caber. Gente, ficou cheio. Sério, gente. Se eu botasse mais uma 40 gramas, encheu. Gente, aqui foi 40 gramas mais 20 gramas. No máximo. Gente, aqui tem... Ai, ainda. Aqui só foi o que, 40? 60 gramas de cola. Porque a outra vaquinha tinha 20 gramas. Então eu vou... Ai, rendeu muito, velho. Mais uma fralda, né? Tá muito boa, gente. Tá igual neve, idêntica. Não tá idêntica a neve, porque eu nunca vi neve, gente. Nunca peguei neve nem nada. Mas assim... Ai, gente, olha isso. Tinha tipo uma telha de aranha. Se eu tivesse mais neve pra colocar. Eu tenho, mas eu não vou fazer mais bagunça, não. Um dia eu coloco mais. Tá muito boa. Tá parecendo uma neve, assim. Quando a gente pega, tá parecendo uma mofada. Ai, muito boa. Mas ela quebra, gente. Assim, ela estica mais, ó. Mesmo ela quebrando um pouco, ela tá muito boa. Ela é pouco clique. Espero que esteja de vocês escutarem. E ainda o cachorro lá te ajudar, né? Aqui não tem cachorro, tinha, mas não tem mais. Quebrou. Peraí. Estica muito até. Pra uma slime feita de fralda. Ficou muito foda. E tá muito boa, sério. Muito boa. Muito boa. Ó, como ela tá fofinha. Vou dar toda na minha mão. Mas, gente, eu não sei para mexer. Vou aguentar tudo isso. Só vou botar mais uma gota aqui de chegou pra dar. Nunca botar por dentro pra dar mais um ponto assim, mais durinho. Tubo de cola no lixo ainda. Quando a gente aperta, dá uma agonia, ela fica vazando assim, ó. Pelos laterais do dedo, nem que a gente feche. Ela vaza pela bordinha. O que ela tá me impressionando é a consistência. Eu nunca fiz, gente, slime com massa de EVA. Se vocês chegarem nesse vídeo a 50 likes, vamos dizer, eu volto fazendo mais slimes. Ou eu compro a massa de EVA e testo aqui com vocês. A gente vai arrumar isso aqui tudo e volto já. No estralar de dedos, só que não. Eu vou travar o vídeo e volto com tudo arrumado. Voltei, caregas. Tá escuro, né? Não sei se é o quê. Tá aqui, né? Tá fora. Slime. Aqui deu uma escura, fica claro. Tá boa. E, gente, ela adianta, vai caindo mais neve. Esse aqui não tá tão... Não sei se é porque esse aqui eu deixei bem mais líquida. Isso mais. Fica uns pedacinhos, gente, se mostrando. Tá tipo telha. A gente... Ai, tá muito grande esse slime. Mas tá muito boa. Ó. Ela abriu uma telhazinha. Gente, ó. Ela parece telha. Não parece, quando a gente aperta. Ai, gente, eu gosto muito dela pra consistência. Não por causa do esticamento, que ela quebra um pouco. Não por causa do clique, ela é bem pouco. Sim, por causa que ela parece uma nevezinha e tem uma consistência super boa. E essa cor verde tá muito linda. Olha. Depois eu vou fazer uma de 1 quilo, talvez. Não sei, gente. Não sei ainda. Tô
depois eu faço meio quilo, faço a de 90 gramas e vai render. Se essa aqui for de 40 gramas, assim, olha, 40 mais um pedacinho, micro pedacinho desse tamanho. Olha o tamanho. Olha o tamanhozão dela. E 90 gramas vai render muito mais. E ainda misturar com esse, vai ficar muito grande, gente. Aí dá uma raiva, ela fica se espatifando o dedo. Ela quebra bastante, mas ela é super boa. Agora fica com os ossinhos da nossa slime. Eu vou mostrar, gente, ela descendo agora. Ó, quando faz isso parece muito uma nevezinha assim, ó, fica com umas camadinhas. Então, foi esse o vídeo mostrando como ensinar a fazer gold slime com fralda.